dia! Vamos para a nossa atividade de hoje? Vamos pegar um papelão, riscar um quadrado. Eu usei uma caixinha que eu tinha, a tampa. Depois de ter riscado, a gente com o estilete ou com a tesoura, a gente recorta o quadrado e fica esse molde vazado. Vamos colocá-lo no papel e com a esponjinha, igual fizemos ontem no círculo, vamos carimbando o quadrado com a esponjinha. Tá vendo que a esponjinha pega toda a tinta, ela puxa a tinta, tá? Vamos lá, depois a gente vai tirar e vai ver como é que ficou, tá bom? Mas primeiro tem que deixar secar. Gostaram? A próxima atividade é uma atividade de festa junina. Nós vamos precisar de tinta amarela e vermelha. Eu coloquei numa tampinha. E 2 palitos de sorvete. Nós vamos colar os palitos de sorvete numa folha em forma de cruz, tá? Essa vai ser a nossa lenha da nossa fogueira. Depois nós vamos misturar o amarelo com o vermelho, tá? Vamos misturar as duas tintas, amarelo e vermelho. Vai ficar um laranja. Aí vamos pintar a mãozinha. Ai, que delícia! Com essa tinta. Vamos pintar nossa mãozinha. E depois de pintar, nós vamos fazer o fogo dessa fogueira com as mãos. Quer ver? Olha que delícia! Pega a mãozinha e carimba! E carimba nossa mão. Olha lá, que linda fogueira de São João. Gostaram? Legal, né? Quero ver a mãozinha de vocês virar fogueira. Até mais.